the world come from? Once upon a time, the god Desmodius asked his daughters Althea and Vestinal to create a world of their own. Althea made the most beautifulest world, and Desmodius loved it more than anything else ever. But Vestinal was so jealous, she poisoned her sister. The poison made Althea very sick and put her into a deep, deep sleep. Then, Vestinal ran away and hid in her own world, the Mistlands. At least, that's what Rose says happened. Did you have another bad dream, sis? Yes, a very bad, very scary dream. The Red King appeared and opened the door between worlds. Chaos rules Altera, and the four corners of reality fade away. A dream that foretells the end of the world. Don't be scared, sis. It's just a dream, after all. Of course, it's just a dream. Of course it's just a dream. Me and you are gonna live happily ever after. But Sis went away, and now everyone's talking about this bad door. They said the world's ending, after all. Stars up in the sky, are you listening? Sis will come back, won't she? Wherever she is, even if the world really is gonna end. Please, stars, shine a bright light on my head so she can always find me. E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Xisto. E hoje estou trazendo aí pra vocês mais um update aqui no canal, né? Que é dessa vez aqui do jogo Dragon Nest. Sim, eu já fiz gameplay desse jogo há bastante tempo atrás, né? Mas muito tempo atrás mesmo. Eu fiz no servidor, na época, né? Fiz gameplay do servidor global, né? Que é o da Cherry Games lá. Ele ainda tá, né? Ele existe ainda, funciona até hoje aquele servidor lá. Mas eu trago agora a notícia para vocês, né? Que o Dragon Nest agora ele possui aí um servidor norte-americano onde o brasileiro consegue ter acesso normal ao jogo, tá? Antes, o jogo já tinha, sim, há bastante tempo atrás, né? Servidor norte-americano aí. Porém, era publicado pela Nexon, né? E vocês viram que logo de início, né? Tem uma CGzinha aí, né? Do jogo. Muito, muito legal. E, enfim, então o intuito do vídeo é justamente mostrar aí, né, um pouquinho do Dragon Nest aqui, né, desse novo servidor NA, né, e enfim, bom, eu vou logar aqui na minha conta aqui, pronto, loguei aqui na minha conta, e bom, aqui esse vídeo, tá, galera, como ele é no intuito mais de, né, passar essa informação aqui pra vocês e tal, eu vou jogar aqui, digamos, até aí, sei lá, algumas questzinhas iniciais ou até chegar na cidade, enfim, porque eu realmente não lembro, né? E também aquilo, né? Pode ter realmente mudado também bastante coisa, né? Aí do jogo, comparando aquela época de quando eu fiz o gameplay, né? Bastante tempo atrás, né? Aí tá aí mais uma CG do jogo. Cara, o Dragon Nest é um jogo que, pra quem gosta, né, de hack and slash, né, de MMORPG de ação, cara, é um jogo muito, muito legal, cara. Muito, mas muito legal mesmo. Deixar essa CG rolar toda aí. Pô, bacana, tipo, clicou sozinho aqui, né?
Até essa tela de criação de personagem, comparando na época quando eu tinha feito o vídeo, né, o gameplay lá bastante tempo atrás, até a tela aqui da seleção de personagens está diferente, cara. Tá muito diferente. E pelo que me parece, tem personagens novos aqui. Naquela época quando eu fiz o gameplay, acho que não tinha essa classe aqui, assassino. Né, não tinha, vendo o preview do vídeo aqui, não tinha. Parece uma classe interessante. Essa Kali aqui, deixa eu ver. Também não tinha. Parece ser algum outro tipo de personagem mago. Ó, tem até combi aéreo. Também não tinha. Essa aqui é uma personagem totalmente recente, né? Uma China. Vendo aqui o preview da personagem. Pô, bacana, cara, porque naquela época tinha o quê? Acho que era quatro personagens, se não me engano, quando eu fiz gameplay. Só seres. Isso aqui, essa daqui já tinha. Essa daqui já tinha. O guerreiro também, né? Óbvio. A arqueira também já tinha. E o clérigo também já tinha. Essa Tinker aqui é nova. Ela usa. Ah, legal. E essa Lencia também é uma personagem que usa lança. Nossa, cara. Pô, legal. Bom, então vou criar uma pessoa, um personagem desses novos aqui, né? Porque no meu gameplay, né? Já tem lá esses. Se não me engano, é esses quatro personagens daqui, né? Já tinha na época quando eu fiz o gameplay. Então, de novo, é só apenas a Tinkerer, a Lencia, a Machina, a Kali e o Assassino. Deixa eu ver aqui. Personagem assassino, como é que ele é? Ele parece ser bacana, cara. Ele tem uma pegada meio God of War com essas correntes. E acho que vou criar ele. Enfim, bom, já que, como eu falei, é um vídeo mais só para mostrar aqui o servidor norte-americano, né? Um novo servidor norte-americano. Vou clicar em criar. As opções de customização continuam mais do mesmo. Bem pouca coisa, né? A cor do cabelo, o rosto. Ah, e um detalhe antes de que, né, as pessoas, ah, tá no low, coisa e tal. Sim, está no low. Deixa eu ver aqui mais ou menos. Vou deixar dessa cor aí. Louro não, pelo amor de Deus. Se não me engano, esse jogo ele roda até mais de boa aqui, com gráfico um pouquinho melhor e tal. Só que eu já preferi deixar no low, né, para evitar qualquer tipo de lag, enfim, essas coisas. E é isso aí, mas também o Dragonet, galera, mesmo se você colocar no full, o gráfico do jogo ele é bem simples, tá? Ele não tem um gráfico assim tão fodástico assim não, tá? Ah, sei lá, deixar esse aqui, cor do olho. Esse aqui, vou deixar esse aí mesmo. Parte de cima da roupa. Ali tem um bolsinho ali. Deixar esse aqui. Esse aqui é a calça. A customização do personagem em si tá bem do mesmo nível da época quando eu fiz o gameplay, né? As botas. Pronto. Vou colocar aqui Júnior justo.
Vamos ver se vai dar. Eu. Ah, sim. É, só tem um servidor geral, mas tem bastante canal aqui, né? Deixa eu ver. A princípio tá tudo aqui de level 1 a 70, né? Então, sei lá. Ah, tem. É, pelo visto vai ter servidor de arena, né? Ou seja, só focado no PVP. Ela requer level 10 para você poder jogar aqui nesse servidor. E o PVE, né? É esses que já estão aqui. Bom, vou entrar aqui no 5 mesmo. E vamos que vamos. Bom, tá aí começando o jogo. Assim é. Como eu escolhi um personagem assassino, né? Personagem novo. Pelo que parece, a história do início, assim, do tutorial vai ser diferente. Eu não lembro se naquela época, quando eu fiz o gameplay, se era essa mesma aí. Mas eu acho que é diferente mesmo. Bom, aqui já mostra, né, como eu tô no início do jogo e tal. Mostra os controles, né? Um tutorial breve do negócio. Aí o F pega os itens. Bom, pelo menos pra, na minha opinião, a princípio, cara. Deixa eu ver aqui. Ah, legal. O Q, você chega perto do NPC, perto aqui, você já fala com ele, né? Você não precisa ficar mirando para poder falar com o NPC. É realmente a história, como eu tô jogando com personagem novo, né? No, logo, a história, assim, no iniciozinho e tal, é bem diferente do guerreiro, né? Que foi o personagem que eu joguei na época quando eu fiz o gameplay completo do Dragonash, né? Bom, a princípio eu já tô na cidade, né? Eu achava que ia ter toda a fasezinha, tutorial, coisa e tal. Enfim, no caso, o tutorial aqui com esse personagem que eu tô jogando, né? Você conversa com o NPC e faz tipo só o tutorial para conhecer os controles do jogo mesmo e coisa e tal, tá? E, tipo, eu já fiz aqui antes justamente para pular essa parte, porque, enfim, não precisa nem mostrar aqui porque eu já falei os controles antes aqui, né? Bom, deixa eu ver aqui. Bom, então acho que eu já vou direto para DG. A princípio não tem nenhum NPC aqui pra ter que falar com ele, coisa e tal. Até porque, como eu falei, né, esse personagem aqui, sei lá, a história dele é bem diferente, assim, dos personagens, digamos, mais principais, né? Que é o guerreiro, o clérigo, a arqueira e a sorcerer, né? Então eu já vou direto pra porrada mesmo, que é bom que a gente vai conhecendo aos poucos. Agora você tem que lembrar onde é o caminho. Realmente eu não lembro. Olha, é dali de onde eu vim. Que é o ferreiro. Vou poder reparar os itens, acho que é aqui. Deixa eu ver. Blá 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 blá, level 4. Ah, vou entrar aqui mesmo. Nem sei se eu tô no nível 4, mas a gente vai tryhardar aqui, se acho que Deus quiser. Bom, já tava testando aqui, né? Então, assim, o Dragonash, cara, ele é um jogo bem simples de jogar. Você usa o mouse para poder fazer os ataques normais, né? O direito, ele sempre, no caso desse personagem, ele dá um chute.
Se o personagem estiver no chão, se apertar o direito, ele bate, né? No carinha no chão. E, pelo menos na minha opinião, cara, jogando nesse servidor norte-americano aqui, o jogo tá fluindo bem melhor do que na época, né, quando eu fiz o gameplay no servidor global, que é o da Cherry Games, né. Tipo, o jogo tá fluindo, assim, mil vezes melhor, realmente. Na Cherry Games você batia no inimigo, tipo, alguns milésimos de segundo depois que o inimigo tomava o hit, saca? Então, tipo, o lag lá é gigantesco. Ping. Então, galera, esse update é justamente pra falar isso, né? Sobre esse novo servidor norte-americano do Dragon Nest, né? Que agora está sendo publicado pela própria empresa do jogo, né? Que é a Identity Games, alguma coisa assim, eu nunca consigo falar o nome certo dessa empresa. E, cara, tá funcionando legalzinho, cara. Dá para jogar numa boa. Dragon Nest é aquele tipo de jogo que é bom você juntar um grupinho, uma galerinha para poder jogar, para fazer as missões e tal, né? Porque se o jogo ele tem uma história toda e coisa e tal, você pode bater, ó, no cenário também. E, cara, tá fluindo assim legalzinho, porque assim, né, o servidor norte-americano do Dragon Nest que tinha antigamente era publicado pela Nexon, né? Ou seja, o Dragon Nest sempre teve servidor norte-americano, porém, como era publicado pela Nexon, a Nexon colocava IP block, né, para quem era do Brasil, né? Errei. Nossa, tomei na cara aqui. Deve ser algum dos lordezinhos aí do chefão. Ah, o carinha saiu fora, o bichão. É, saiu fora. Vou ter que bater no... É, o chefão agora é esse aqui. E aquilo, né? Como era o IP era bloqueado pra BR... Então você não conseguia jogar, a não ser que você usasse aí VPN, né? Só que aquilo, galera, você jogar usando VPN, cara, é uma merda, tá ligado? Fica mais lagado do que se você estiver jogando servidor global. E aquilo, né? Tem que ter em mente... Opa! Tem que ter em mente uma coisa. Quando os caras colocam IP block pra BR no servidor, significa que os caras não querem que você jogue ali, saca? Então, tipo, pra que eu vou... jogar no servidor que eu sei que, tipo, não vou ter suporte nenhum, tá ligado? E aquilo, a empresa do Dragon Nest, ela sabe que o jogo é um jogo legal, assim, que pode atrair não só, né, não atraiu só o público norte-americano, mas atraiu o pessoal de fora, né, de outros países aqui do Brasil, enfim. E, ou seja, se for parar pra pensar, né, por mais que a Nexon colocou IP block pra brasileiro, né, não só brasileiro, mas pra, enfim, pessoas da América do Sul em geral, eu até entendo o ponto de vista dos caras, mas aquilo, a empresa que fez o jogo, ela quer lucrar, e ela sabe que o pessoal daqui da América do Sul gasta dinheiro, tá ligado? A empresa não é boba. Abrir esse baú aqui. Então, o que aconteceu? A empresa, né, que dona do jogo, a Identity, ela desfez a parceria que tinha com a Nexon, né, que era a Nexon que publicava o Dragon Nest aqui na América do Norte.
E bom, deixa eu sair aqui. E aquilo, né? No que desfez a parceria, a própria empresa pegou e fez o servidor, né, do jogo dela, que ela mesma que está administrando tudo e fez essas coisas. E aquilo, né? Como ela mesma que. Fazer mais uma missãozinha aqui. Como ela mesma que agora que publica, né, o Dragonash norte-americano. Ela, né, digamos que está totalmente liberada aí para brasileiro e qualquer pessoa da América do Sul poder jogar e de boa o Dragonash norte-americano. E cara, meu, nossa, tá funcionando muito de boa, saca? Deixa eu ir aqui do outro lado para ver se de repente tem alguma fase que eu não fui. Deixa eu ver, level 3 ou acima. Deixa eu ver, level 9. É, então é ali mesmo que é o lugar. Então, assim, então é basicamente esse update é justamente para poder falar isso aí com vocês, galera. Eu vou ter que jogar aqui de novo. E então é isso, é justamente para poder falar aí sobre esse servidor novo, servidor norte-americano do Dragonash, né, que está sendo publicado pela própria empresa do jogo. Eu peguei level 2 agora. E cara, joguem se você realmente viu, gostou do jogo e tal, joguem nesse servidor norte-americano, que sim, tá muito bom, cara, tá funcionando assim redondinho. Principalmente se você gosta de MMORPG de ação, né? Seja pra jogar o PvP ou só o PvE. Cara, o Dragonish é um dos jogos assim que eu mais recomendo você jogar, porque o jogo ele tem uma história bacana, a mecânica do jogo é muito bacana. E o PvP então, se você gosta de PvP, cara, nossa, o PvP do Dragonish é frenético, cara. Frenético mesmo. E como tô vendo aqui, se no PvE tá funcionando direitinho aqui, né, não tá dando nem lag assim e tal. Cara, o PvP então vai ser uma maravilha, cara. Porque no servidor da Cherry Games, lá o PvP, o PvE e o PvP, cara, é muito lagado. Aqui não, já tá funcionando bem mais tranquilo, bem mais de boa. Que é a capoeira, filho, toma na sua cara. No início você pode achar meio esquisito, né? A jogabilidade do Dragonash e tal. Acho que é aqui, né? É. Mas depois você acostuma, velho. Tipo, é muito tranquilo jogar. Ah, e também, né? Eu até falei no meu vídeo de Forzaken World, né? De update do Forzaken. Que o Dragonash também é um jogo, um dos jogos que vai ter para mobile, né? E assim, o jogo no mobile, galera, vai ser exatamente essa mesma pegada aqui que vocês estão vendo aqui no PC, cara. Então, você vê como é que como tá as coisas no mobile, né? O pessoal realmente tá pegando pesado. Lá vamos nós. Esse ogrão, ele é muito chato, cara. Ele nas dificuldades mais altas, assim, das fases, né? Cara, ele é muito chato. Cheguei, rapaz. Aqui é bodybuilder, rapaz. Ó, Hadouken. Aí, o bichinho já morreu antes. Mas é isso aí, galera. Dragonash aí com o novo servidor norte-americano aí publicado pela própria empresa do jogo. E cara, tá funcionando assim, lisinho, cara. Tá, nó. Tá muito da hora de jogar no servidor.
Então, se de repente você jogava o Dragon Nest nos outros servidores aí, né, do Global e tal, recomendo muito você jogar nesse do norte-americano, cara, porque assim, ping tá muito melhor, o jogo tá fluindo muito melhor, saca? Tem um baú para abrir aqui. E também aquilo, né, como a própria empresa do jogo que publica, né? Então, obviamente, esse servidor aqui, digamos, vai ser o servidor que vai receber tudo primeiro do jogo, se quando tiver, né, alguma atualização nova, enfim, essas coisas todas, né? Então, vou voltar para a cidade aqui, só para poder fechar aí o vídeo. Iron Village. Então, galera, é isso aí que eu tava querendo mostrar para vocês aí, né? Esse update aí do Dragon Nest, né? Mostrando aqui o novo servidor norte-americano do jogo, que tá funcionando super de boa, tá? Dá para brasileiro jogar tranquilamente. E, cara, como eu falei, se você realmente tiver interesse em jogar o Dragon Nest, coisa e tal, ou quiser testar, né? É um joguinho que vale a pena, cara, porque ele realmente é um jogo muito divertido, muito legal de jogar, né? E aquilo, é um jogo leve, tá? Ele pode parecer ser um jogo pesado e tal, mas não é pesado não, tá? É um jogo bem, mas bem leve, tá? Então, galera, é isso aí que eu tava querendo mostrar pra vocês aí, né? E aquilo, né? Se caso você quiser ver mais updates aí de, né, outros jogos que eu já fiz gameplay aqui no canal, tá? É só você aí, como eu falei já nos vídeos anteriores de update, né? É só você abrir a lista aí de gameplays completos que eu já fiz aqui no canal e me pedir aí para poder fazer algum vídeo update de algum jogo, né, que eu já fiz gameplay completo aqui no canal, né? Mesmo que, se caso você não viu o vídeo, né, e tal, ou nem joga o jogo, mas quiser realmente ver se tem algum conteúdo novo, se tem algum servidor novo, enfim, para ver o que realmente, né, tem de se o jogo está nativo ou não. Aí é justamente para isso que eu faço esse update dos gameplays aqui, né, para, né, os gameplays do canal, né, digamos ter, né, ficar mais atualizado e ter, né, digamos estar andando na linha aí, né, de acordo com as atualizações que o jogo vai recebendo durante o tempo, né, que vai passando. Porque aquilo, né, jogo free to play, ao decorrer do tempo ele sempre vai estar recebendo coisas novas, enfim. Então é muito difícil você falar um gameplay, fazer um gameplay completo de um jogo, né, sendo que ele pode mudar aí, né, aí, enfim, pode mudar muita coisa no jogo aí com o tempo, né. Mas então, galera, é isso aí que eu tô querendo mostrar para vocês aí, né, esse vídeo update do Dragon Nest. Então é isso aí, valeu, falou, muito obrigado por assistir aí, quem assistiu até o final, e fui! -se.